got broads in Atlanta. Just at the lean, the family. Mobile Acoustic 2017 by Dentro e Pro House. Pro House. Whisky, a vodka 51, lança perfume 29 do Long, a taxa preta, chá de Bernadone, pital 3, bebeu tinta, uma gasolina, bala, papel, para tudo, obsceno, escola 51, 29, lugar de geladeira, possível tocar direto, noite, sim, claro, meia, hoje é dia de Copa do Rio, hoje é sexta. Noite, sim, claro, e o Lalo.